Amados, queridos irmãos, irmãs, a paz do Senhor Jesus Cristo. Eu sou o pastor Chico Chagas, pastor presidente do Ministério Pão da Vida, com a sede da nossa igreja na cidade de Mossoró, no estado do Rio Grande do Norte. Quero dizer, meus amados irmãos e irmãs, que eu desejo que a paz de Cristo, a paz que excede todo entendimento, esteja presente agora no seu coração. Desejo que a bondade de Deus lhe alcance agora. Nesta manhã de oração, nós vamos orar pela sua vida, pela sua família. Nós vamos orar pela sua situação. Eu quero pedir que você se inscreva no nosso canal, marque o sininho para você receber as notificações, deixe aqui na descrição do vídeo os seus pedidos de oração, nos nossos comentários. E todos serão anotados e apresentados a Deus em oração, porque esse é o nosso ministério. Quero pedir que você compartilhe este vídeo pelo menos com 10 pessoas, fazendo a obra de Deus, levando a palavra de Deus adiante. Quero trazer uma palavra poderosa para você, para você que tem enfrentado lutas, para você que nesta manhã tem lutas, tem problemas para serem resolvidos, tem situações das mais diversas possíveis. Talvez agora, neste momento, você esteja pensando: meu Deus, como é que eu vou conseguir vencer todos esses obstáculos? Talvez os seus olhos estejam tão cheios de lágrimas que ofusque você olhar para o horizonte e ver o que Deus pode fazer por você. Muitas vezes, em nossas lutas, enfrentando as maiores dificuldades das nossas vidas, não conseguimos ver além das sombras, porque o nosso olhar está cheio de lágrimas. Mas temos que entender que as lágrimas que correm no rosto de um crente que cai dos seus olhos, elas são cartas abertas ao coração de Deus. Elas são recolhidas e levadas em odres celestiais à presença do nosso Pai. O choro de um crente é muito significativo na vitória dele. Veja Jesus Cristo, quando ele chegou em Naim e encontrou aquela mulher chorando, ele disse: mulher, não chores. E logo em seguida, ele ressuscitou o filho dela. Jesus em Betânia, vendo Marta e Maria chorar, ele logo foi aonde estava o motivo do choro, perguntando para Madalena: onde vocês o puseram? E ela disse: vem e vê, Senhor. E a palavra diz que Jesus chorou. Então as lágrimas, a nossa tristeza, movem o coração de Deus em direção às nossas vidas. Talvez você pense: Deus não está me ouvindo, Deus não está escutando as minhas orações, o que será que está acontecendo? Mas Deus está sim contemplando a sua situação. Em momentos difíceis da vida, há um mover de Deus para ouvir a sua voz. A palavra de Deus vai nos dizer que Deus se inclina os seus ouvidos para ouvir a nossa voz, estende a sua mão para nos socorrer. Isso está escrito na palavra dele. Eu quero dizer para você nesta manhã, na autoridade do nome de Jesus Cristo, que Deus tem compaixão de você. Ele tem dó de você. Ele quer abençoar a sua vida. Ele quer parar o seu choro e quer te fazer feliz. A Bíblia Sagrada vai contar que certa vez o rei Josafá estava rodeado de inimigos e havia no coração daquele rei uma aflição muito grande, pois vinham muitos inimigos, se juntaram todos contra ele. Talvez você esteja enfrentando uma situação dessa, de ver a pessoa que você mais ama contra você. E você fica se perguntando: por que que as pessoas que eu amo se voltam contra mim? Não ficam do meu lado? Não pelejam comigo as minhas pelejas? Mas eu tenho aqui uma palavra de Deus para a sua vida hoje. Essa palavra do Senhor vai dizer hoje ao seu coração. O Senhor vai dizer para você assim, 2 Crônicas capítulo 20, versículo 17. Foi o que Deus mandou dizer para Josafá, depois que ele convidou Judá e Jerusalém para jejuarem e orarem.
Deus mandou dizer para ele pelo profeta: nesta peleja não tereis que pelejar, parai, está em pé e vede a salvação do Senhor para convosco. E Deus manda Josafá sair com seu exército para a batalha, para a luta. Deus não quer você fugindo dos problemas. Deus não quer você se curvando diante dos problemas. Deus quer você na luta. Deus quer você vencendo. Deus quer você corajoso, corajosa, enfrentando as batalhas da vida com a certeza de que o Senhor te dará vitória. Sim, Deus te dará vitória. Deus vai determinar a tua vitória. Quando você parte para a luta com fé em Deus, Ele vai estar à frente dos seus caminhos. A palavra do Senhor vem nos dizer que Deus peleja as nossas batalhas. Deus peleja as nossas lutas. Você nunca estará sozinho no meio dessa peleja. A cruz de Cristo, ela é acima de tudo a marca do amor de Deus por nós. Foi nela que Jesus Cristo foi pregado. Foi nela que Jesus Cristo demonstrou o seu amor. Foi na cruz que Jesus demonstrou o amor que tem por mim, por você, e Ele não te deixará sozinho. Você disse: estou aflito, estou cansado, tenho chorado muito, tenho buscado a solução dos meus problemas, mas só encontro dificuldades. Hoje, Jesus está dizendo para você aquilo que Ele disse em Mateus capítulo 11, nos versículos 28, 29 e 30, o Senhor falou: vinde a mim, todos que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para vossas almas, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Deus estava aqui nos chamando para estarmos com Ele, para estarmos dividindo as nossas angústias, a nossa dor com Ele. Deus está te chamando agora para também fazer parte da família vitoriosa de Jesus Cristo. Esse vinde a mim, Ele está dizendo: vem a mim, me busque. Você está cansado, você está sobrecarregado, está se sentindo oprimido pelas situações da vida, pelos problemas? Então vem a mim. Ele está dizendo: venha, traga o seu fardo, traga a sua luta, deposite aos meus pés e eu te farei vencedor. No versículo 29 ele diz: tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração, e encontrarei descanso para vossa alma. O jugo de Deus é exatamente os seus preceitos, a sua lei, que é suave. Porque o jugo do mundo é a lei do mundo, é aquela que nos leva aos vícios, à dependência química, que nos leva à ignorância, ao desejo de vingança, a um coração amargurado, a tentar fazer o mal ao nosso semelhante, e isso oprime, judeia, mata. E Deus está chamando você para aprender dele, porque ele é humilde e manso de coração. E ele está dizendo: e encontrarei descanso para vossas almas, porque na humildade, na mansidão, neste fruto do Espírito Santo, está o descanso do Senhor para as nossas vidas. O meu jugo é suave, meu fardo é leve. Ele está dizendo: viver para mim, para minhas leis, é fardo, é leve. Aprenda de mim, que sou manso e humilde de coração, e você encontrará, glória a Deus, paz, alegria na sua alma, no seu coração. Você encontrará aquilo que você tem buscado. E nós queremos, nesta manhã, deste dia 1 de novembro de 2021, orarmos pela sua vida. Nesta oração nós vamos buscar a misericórdia de Deus, o amor de Deus. Nós vamos buscar a presença do Senhor, para que o Senhor enxugue dos seus olhos toda lágrima, para que o Senhor lhe dê alegria, para que o Senhor traga à sua vida uma nova razão para viver. Desistir não é a solução. A solução é dizer: Deus, eu preciso de Ti. Pai querido, eu preciso do Senhor. Hoje é o dia de você entregar nas mãos de Deus. Eu sei, meu Deus, que eu estou falando para pessoas que estão passando pelas mais diferentes situações.
situações financeiras, verdadeiros desesperos, relacionamentos que foram rompidos, relacionamento complicado com os filhos, com a família, com o esposo, com a esposa, relacionamento complicado no seu local de trabalho, crises na família, os pais se abraçando, chorando, vivendo a tristeza de ver seus filhos percorrendo caminhos tortuosos. São tantas as situações. E em meio a tudo isso, essa mensagem vai de encontro a corações que se encontram vazios. Corações que estão dizendo: Pai, o que é que eu faço para superar todos esses problemas, para romper essas dificuldades? Pessoas que perderam entes queridos, que tiveram que sepultar as pessoas que mais amavam na vida. Muitas vezes pessoas que lhe ajudavam, pessoas que lhe estendiam a mão e que agora já não estão mais aqui. Mas a palavra do Senhor vem dizer: ainda que teu pai e tua mãe te abandone, eu não te abandonarei. Há uma palavra de Deus para confortar os corações. Há a presença de Deus para trazer alegria à sua alma. Vamos orar agora? Vamos buscar em Jesus Cristo a solução de todos os problemas? Então ore comigo agora. Diga para Deus: Pai, no nome de Jesus Cristo, no poder do nome e do sangue do teu Filho amado, eu venho aqui, Deus, clamar pela tua misericórdia, clamar a Deus pelo teu amor, pedir, Jesus, socorro. Estende, Paizinho querido, Deus amado, socorro para todos os teus filhos e filhas. Senhor, tu és o Deus que determina a vitória do teu povo. Tu és o Deus, Senhor, que transforma, Senhor. Tu és o Deus que transforma a rocha em fonte de água. Tu és o Deus que transforma o mar intransponível em estrada para passarmos a pés enxutos. Tu és o Deus que abre o Jordão. Tu és o Deus que tem demonstrado amor por cada um dos teus filhos e filhas ao longo de toda a história. Por isso estamos aqui, meu Pai querido, meu Deus amado, clamando pelas famílias, pela união da família. Senhor, clamando para que os laços familiares sejam refeitos. Laços que foram rompidos pela arrogância, pela ignorância, Senhor, pela falta de compreensão. Estamos aqui, Pai querido, Deus amado, pedindo que o Senhor estenda a sua mão santa sobre estas famílias e derrame sobre elas agora do teu poder curativo, Senhor, da tua misericórdia, para que a esposa e o esposo se perdoem, para que voltem atrás, Deus, nesse desejo de se separarem, de dividir a família, porque reino dividido não prospera. Pai querido, nós podemos ver lágrimas nos olhos dos teus filhos, chorando, Deus, angustiados, mas essas lágrimas vão se transformar em lágrimas de alegria, Deus. Sim, Paizinho, lágrimas de agradecimento por tudo que o Senhor vai fazer, Pai. Abençoa, Pai. Abre as portas de emprego. Cura as enfermidades, as feridas. Senhor, refrigera a alma, porque está em Ti o poder para fazer isso. E é isso que nós estamos pedindo, Deus, portas abertas para teus filhos e para tuas filhas. Abençoa, Deus, os casais. Abençoa, Pai, as famílias. Abençoa, Pai, as criancinhas, que são as que mais sofrem com a separação dos seus pais. Protege, Deus, os pequeninos. O Senhor disse que o meu reino é das crianças, que aquele que não se fizer como uma criança não herdará o reino dos céus. Então protege os pequeninos, Senhor, protege seus pais por amor a eles, tão inocentes, tão frágeis, mas Tu és o Deus que os guarda e que os protege. Estende, Deus, a Tua mão. Abençoa, Deus, a família. Abençoa lá, meu Pai. Abençoa todos os nossos dizimistas, ofertantes, Teus filhos e filhas, Pai, que abençoa a Tua obra com amor, que estende a mão para esta obra. Teus filhos e filhas, Deus, que têm votos e propósitos com a casa do Pai, aqueles, meu Pai, que estão pedindo, Senhor, condições para abençoar a Tua obra. Abre as portas e os abençoa, Pai, no poderoso e eterno nome do Senhor Jesus Cristo, é que pedimos e agradecemos. Amém, meu Deus. Glórias ao Teu nome. Queridos e amados, um grande abraço. Deus abençoe a todos vocês.
Nós vamos nos encontrar daqui a pouquinho no culto do lar. Vamos cultuar a Deus juntos. Peço a você que compartilhe este vídeo com mais 10 pessoas. Mande para as pessoas esta mensagem. Eu sou o pastor Chico Chagas. Faço esta oração da manhã com a minha esposa. Eu deixo ela descansar mais um pouquinho. Mas nós vamos continuar orando, adorando a Deus e pedindo a Deus pela sua vida. Pela vida dos que são pão da vida, de perto ou à distância. Deus os abençoe. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Fiquem na paz. Até daqui a pouco. Depois do Bom Dia Jesus, vamos estar no culto do lar. Tenham todos um bom dia.